rapaziada. Começa a brincadeira aí, ó. É ou não é, Cícero? Oi, bom dia. Bom dia, galera. Bom dia, galera. Olha o chevetoso ali, ó. Lavou o chevette ontem, o pessoal que acompanha no Instagram aí, viu? Mas não tem problema. Às 10 passou pretinho. Vai acordar hoje, acordando madrugada. Tá enxovendo. O chevetão do menino vai começar. Vai falar pra fazer os trabalhos. Todo preparado. Hoje tem moído. Vai vendo o belisco aí. Olha o Júnior do Home CD, cara importante, 5 horas da manhã, o telefone deixa eu tô tocando. Caminhonete aqui tá cheirando macho, ó. Bom dia. Aí. Do, ô Luciano, a camisa dessa aí não vai te jogar pela janela, meu velho. Não tá representando. Ué, você me deu tudo grande. Bora. Ô Luciano, o Renatinho, o Danoninho aí, ó. Danoninho. Bora botar a pegada, Siri? Bora agora. Daqui a pouco o show vai começar. De 200 agora? Como é que você vai? Como é que é? 100, 200. Olha, encheu o tanque da caminhoneta ali, dizer que tá na metade, eu assustei. Você é louco. Partiu! É, por enquanto ele ainda tá pretinho, limpinho. Não foi, meu velho. Agora acho que ele vai mandar o cara pro mato. Bota, pretinho. Ó, ferrou hoje. É o cadê? Tá lá, é o velho. Ó, pretinho, ó. Nem buzinou pra nós tirar desse preto, só. Os meninos tá aí tomando um aqui já. Bora, bora, bora aí, ó. Sai passar. Eu só bebo latinha. Duas horas pra chegar o Berlândia. Duas? Duas, 7 ou 10. Falta 30 quilômetros. A devista tá dando 13,5. Mas é 50 quilômetros. Ou mais. Saiu 4 horas da manhã. Abaixou, pisei, ó. Botamos o papo em dia, estamos procurando outros assuntos aqui. Tá precisando de um assunto aí, bota nos comentários aí. A caixa térmica tá aqui, ó. Vamos abrir uma caixa de perguntas. É, dá um palpite nos comentários aqui pra trocar, mais, trocar uma ideia aqui, um assunto. Aqui já zerou os assuntos. Já falamos da moda também pra todo mundo. Já deu pra chegar na praia e voltar. Falando da nossa vida, dos outros. Tem um que tá preocupado com a Gaia. Só não sei quem. Fala, lá. Tchau. Sirinha, agora chegou? Chegamos. Deu tudo certo, graças a Deus. Graças a Deus, deu tudo certo. Roda, né, bicho? Bacana. Na rouba. Mas na rouba, faz qualquer negócio. Uma peba. Se liga, meu velho. Pensando as coisas aqui. Pra começar os trabalhos já. Aí sim, meu velho, tem até um capacete aí dentro. Peguei, mas tem. Aqui é 100 reais a volta. Bom dia, os meninos. E aí, Chuck Norris? Tudo uma boa? E aí, fora.
Amei, Satanás. Já é. Dá um salve. Salve aí, galera. Toma uma. Quinta cevada, né? Mas que é gerente. Já tomou o lugar do homem? Já tomou o lugar? Eu vou pilotar o professor que hoje é eu. E aí, Sirinha, agora é só segurar as emoções. Botar o cinto e embarcar nessa aventura. Começa o trabalho, ó. Começar a querer chover. Vai credo! Tirando o seletão de serinha. Serinha, vai dar peão de 17? A Peppa! Olha lá a Peppa! É, Renatinho, parece que você gosta. Ah, gosta é pouco. É, João, vai botar com emoção ou sem emoção? Qual que você quer? Me emprestou uma melancia pra colocar na cabeça. É com emoção, meu velho. Mas bota pegada então pra ver qual que vai dar. Ó. Olha o Joel usar, olha. Acho que eu dou o ponto de segurar o botão mais forte. Bota pra torrar pneu, tem dó não. Bota pra chupar gasolina, ó.